Aí, rapaziada, mereço uns likes aí, mereço a ajuda de vocês. Olha o que aconteceu comigo. Estourou o vidro, se liga. Caiu o retrovisor, mas estourou mesmo. Olha o pedaço do vidro aqui, ó. Ó. Cê é louco, velho. Olha o rachadão aí, ó, no vidro. O som tá muito forte, meu. Você tá louco, velho. Eu mereço aí que vocês me ajudem aí, porque agora eu vou precisar arrumar essa bagaça aí. E... sei lá. O som tá forte demais, rapaziada. Você tá maluco, mano. Acabei de estourar meu para-brisa, meu. Tô lascado, velho.